Oi, gente, tudo bem com vocês? A paz do Senhor. Mas antes de tudo, não esqueça de deixar o like, inscrever no canal aqui embaixo, ativar o sino das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, bora lá? Então, bora lá, né, para mais um vídeo muito esperado por vocês. Como no vídeo anterior eu mostrei para vocês aí reagindo aos materiais de Sofia, hoje vai ser da queridinha aqui, que está no sétimo ano, né? Você sempre pergunta aí quantos anos que Dora tem, qual eu tenho 12 anos. Série que ela tá. Sétimo ano, né, Dora? É. Como é que tá sendo o sétimo ano? É assim, é difícil, mas se você esforçar, fica fácil. Mas você deixar de lado, não estudar, fica difícil. Então, assim, você pode se dizer que tá sendo tranquilo pra você. Tá, tranquilo, mas só tem que esforçar. Tá, então a dica que Dora passa aí, tem que esforçar, tem que estudar, né? Isso aí. E aí, como é que tá as notas? Você ficou de recuperação? Não. Então tá bom, né, gente? Ela não ficou, tanto é que ela entrou de férias alguns dias antes que Sofia. É, tanto é que no vídeo passado que eu falei assim, as meninas não tá de férias ainda, e Dora tava, tinha um dia, né, Dora, que você tinha entrado. Naquele dia, Sofia foi pra escola e ela voltou toda feliz da vida, porque tinha acabado de entrar de férias também, né? Porque ela também, graças a Deus, não ficou de recuperação e tá feliz da vida. Então, gente, bora lá reagir aos materiais de Dora. Dora que permaneceu com a mesma mochila. Graças a Deus, né? Tá intacta, pelo menos é o que dá pra ver, sim. Então, bora lá, querida. Até porque na metade do ano, essa aí ficou, ela ficou muito suja, aí eu pus ela pra lavar e usei aquela que Sofia tava. Depois eu voltei com essa. Você usou a preta, né? Usei a preta. Mas só foi alguns dias enquanto tava secando. Lavando. Gente, mas olha, moço, você tá doido. Dora, você leva essa mochila com esse peso todo dia. E olha que eu levo os livros de acordo com o horário. Nem é livro, não, é o fichário mesmo. Como é que você aguenta? Tu vem de ser. Meu de Deus. Vai ter que arrumar uma carretinha pra com essa bolsa de Dora, viu? Porque misericórdia pra levar ela pra escola. Quando eu vou sair do carro pra sair da escola, a hora que eu pego a mochila pra coisar assim, o carro chega a dar um... Quando você põe no ombro, chega a dar um bate assim. Meu Deus. Bora lá, tá muito pesado, gente. Parece que tem uma pedra aqui dentro. Eu vou começar pelos bolsos... Oh, já comecei a ver coisa aqui. Ah, a primeira aqui é a carteirinha dela. Vocês querem ver, gente? É mãe, não. Vocês querem ver a carteirinha de Dora? Deixa eu mostrar aqui. Segura aqui, Dora, a bolsa. Deixa eu mostrar aqui, mozinho, somente. Tá bom. Eu não tirei essa foto esse ano, eu tirei em 2022. Foi ali em cima, ali. Essa é a carteirinha dela. A carteirinha ela não pode esquecer de jeito nenhum. Senão não entra na escola. Senão não entra. Post-it. Um bloquinho de post-it tudo amassado. Esse aqui foi o que nós comprou naquele dia no material escolar, né? Uma bolacha! Que delícia, mozinha da Negresco de morango. Nem tem Negresco de morango, né? Adoro. Ele soltou aqui, ó. Ele ficava aqui. E aí a cordinha dele soltou. Cadê? Isso aqui foi... esse da negócio aqui é do crochê, da Teca Crochê, que veio pra nós. Um suplá. Uhum. E aí veio dois chaveirinhos desse. Dora tava levando pra escola. Eu vou tentar consertar ele pra pendurar de novo. É. Uma régua. Minha régua. Tá usando muito lá na escola? Eu uso, que ela fica dentro de estojo, ela é mais prática. Meu Deus, aqui eu vou tirar tudo de uma vez. Que é isso? Vamos ver. É um bingo de advérbios. Bingo. Quase ganhei, só faltou dois aqui, ó. Junto e longe que faltou. Papel de bala. Um, dois, três, quatro. Dora, sabe? Parece um monte de bala na escola. Ó, tem uns nomes aqui. Esses nomes aqui são os nomes da turminha bagunceira que você sai anotando os nomes, porque Dora é a líder da sala. Se você não sabe, Dora é a líder. E aí ela fica de olho, né, nos bagunceiros. E anota tudo pra passar pra direção, né? É. Então tá aqui. Mas deixa eu dobrar aqui, né? Vai que exercício. Isso aí é o negocinho do fichário. Ah, tá. Desse negócio do... Daqui a pouco vocês vão ver. Ele soltou tudo. Deixa eu ver se tem cisco. Até que cisco não tem, não, gente. Não tem. Uai, Dora, ficou um trem pra trás aqui nesse bolsinho. Ficou. Ó, dinheiro.
Why mozins? Ei, tá vendo? Você tava procurando suas moedas? É. Não, não é suas, não! O que é isso, Dora? O quê? Isso é um imã. De quê? Do bichinho. É, dos bolsinhos já acabou. Então tinha moeda, tinha papel de bala, tinha papel aqui. Tinha biscoito. Ó, o zíper tá bom, viu, Dora? Tá. Dá pra estudar mais 2 anos ainda. Deixa eu ver o que tem aqui. Já vou pegar tudo de uma vez. Peraí. Não, não deu pra pegar tudo de uma vez. Papéis. Deve ser prova. Deixa que eu vou olhar, mulher. Ela tá querendo ver ele pra poder esconder alguma coisa. Que é isso, Dora? Esse é o creme. Meu creminho de pele, meu, que sumiu. Meu hidratante. Que é isso, Dora? É perfume. Espécie na água. É perfume aqui, ó. Meu pai. Cheiro. Pai, tá com cheiro de álcool. É perfume. Que perfume é esse? É um que já acabou há muito tempo. Daqueles baratinhos. Mais bala. Papel. Nesse bolso aqui, gente, é isso. Papéis, desodorante. Não, desodorante não. Prende. Que é isso? Atividade. Atividade. Você vai sofrer com o dedo. Cartinha. Foi Sofia. Olha o desenho. Aí tá escrito aí, ó. Aqui, ó. Dora... Eu te amo. Uai, Dora, por que essas atividades não tá colada no caderno, irmã? Nada, não. Achei que eu não ia encontrar isso na sua mochila, não. Atividade solta por aí. Tem. Olha, essa tarefa aqui não tá parecendo aquelas tarefas... A tarefa era uma atividade menino do primário? Tá, eu nem fiz. De ligar a pontinha. Aham, uhum, parecendo demais. Eu nem fiz, não. Bora aqui pro próximo bolso, gente. Vamos ver. Oxi. Dora. Você foi no banheiro. Dora, o que aconteceu? Calma, eu posso explicar. É que um dia eu cheguei atrasada de casa e aí essa aqui é o papelzinho da crepioca que a senhora fez pra mim. Aí eu terminei de comer lá e joguei aqui dentro. E simplesmente esqueceu que tava Esqueci. Aqui. Eu achei que você tinha ido no banheiro e tinha um café vergonha de papelzinho na lá de direção. Eu limpado. Ai, meu Deus. Mais atividade. Não, isso é prova, né? Isso é prova? Isso é uma recuperação do bimestre passado. Olha, valendo 10, ela tirou 6. Média. Na média. A história é difícil, né? Irmã, irmã. A situação aqui do horário dela já arrancou do caderno, ó. Que situação, hein, Dora? Eu vou ter que fazer outra. Meu Deus, que tanto de papel! Ah, tá espesso todo. Ai, sei que eu ia... Posso falar? A maioria é que minhas colegas... Não, peraí. Que isso? Um osso? Eu achei que era uma pedra. Que era, um cabelo e tudo. Agora pronto, Dora. Tá guardando pra comer no... Depois das férias. Ai, Dora, meu Deus. Dora, já tem bagunça aí. Misericórdia. Dora, tá feia, hein? Pedaço de crepioca. Tá, posso falar um negócio? Tá. Eu posso parecer doida, mas minhas amigas, elas têm mania de arrancar a folha do caderno e jogar fora. Folha que tá limpa. Folha que limpa, tipo, que elas erram o título, não gostou e tal. Pois é, eu pego pra dar pra Sofia pra ela poder desenhar. E não dá, né? Acaba ficando aí dentro. Acaba ficando. Aqui, ó. Tipo isso aqui mesmo. É um mapa que não ia usar mais, que eu ia dar pra Sofia colorir. Eu esqueci. Aqui, ela pegou uma folha e começou a treinar as letras cursivas. Minha amiga que... Senhor Jesus. Esse fui eu. Esse que eu fiz. Ah, espero que eu não encontre aqui. Sabe o quê? Será que eu vou encontrar? Só sou de amiga. Uma aranha? Quem desenhou esse uma aranha? Foi Manu. Ó. Ah, esse foi Manu que mandou. Me presta seu marca-texto azul. Manda pelo papelzinho. Outro desenho. Esse foi Luna que me deu.
Vamos ver. A capa de história dela aqui, ó. Essa foi mandando que veio. Ih, mas tem papel demais, Dora. Continhas. Isso aqui foi atividade. Você não colocou de volta no... Dora. E é visto. Visto conta. Mais atividade sem colar. Meu Deus do céu. Por que, Dora, que você não tá colando? Não sei. Para, a impressão que dá é que elas e as amigas dela só ficam desenhando na sala de aula. Não tem essa impressão, assim? Uhum. Menina. Esse foi Sofia. Mais atividade ou prova? Isso é... Atividade avaliativa? Trabalho, é. Atividade avaliativa. Avaliativa. Primeiro bimestre. Oh, valendo 4. Ela tirou 4. Tá escrito aqui. Tudo. Parabéns. Parabéns. E eu achei que eu ia tirar 0. Uai. Você não tá estudando, não, irmã? É, foi igual eu falei. Eu tenho que esforçar. É de inglês, mas... Atividade. E não colou. Mas é porque a atividade avaliativa não tem como colar. Ah, tá. Valendo 10, eu tirei 9. Mas essas atividades dela já não cola, mas não cola. Cola, tem atividade que cola. Tem atividade que cola, mas eu não colo atividade avaliativa. É que é prova, né? Que é isso? Pinte aqui. Aí quando cola, olha, tem escrito... Te amo. É de Manu. Manu. Nosso coraçãozinho aqui. Mais desenho. Mozinho. Não. Não, e é tudo uns desenhos, uns pedaços de papel, moça. É, papel que serve. Mais nomes aqui. No pedaço de papel que eu anoto notas. Isso aqui tem um bloco, meu Deus do céu. Deixa eu ver, atividade avaliativa também, de matemática. Essa aí foi do primeiro bimestre. Tem mais aqui. Ó, Dora, é de Luna. O que, que você vai fazer com a atividade do seu colega? Meu Deus, aí ela tá caçando essa atividade lá e não tá achando. O resto é folha limpa. Folha limpa, mas... Eu falei pra dar pra Sofia. Eu sou doida. Não. É número. Lista. Olha aqui. É de Manu. Será? Deixa eu ligar aí pra ver. Liga então. Bora ver com quem que é. Liga. Deixa eu ligar aí. Ai, escuta ai. O barulhinho. Alô? É Luna que tá. É Luna, não Manu? É Manu. Aqui, ó, falta esse aqui. Meu ah, é o apontadorzinho. Gente. Cortador de papel. Dá um chega pra trás aí pra eles poderem ver a sua ação. Ixi. Que tanto de coisa. E agora? Isso. O que, que você acha que tá mais organizada? Tá minha precário, viu? Chegar pra cá pra vocês poderem ver? Não. Você é besta. Eu acho que já reprovou, já. Já deixa aqui nos comentários pra nós, falando se você que estuda também, a sua mochila tá nesse estado ou tá pior. E antes tá melhor. Eu falei, você é muito organizado, não vai ter mais papel. Mas até que teve menos que o ano passado. O problema de mochila é isso, que vai guardando todas as coisas, vai né? Aqui, vai guardando. Mais. Só que tem uma vantagem, que nesse momento a gente fazendo isso aqui, já faz uma limpa e já guarda tudo bonitinho de novo pra você voltar a estudar do zero aqui. Do zero não, né? Mas sem bagunça. É. Isso é bom. E isso eu fico uma dica pros pais, dar uma olhadinha no nos materiais. Na mochila, ajudar a tirar tudo isso aqui. Isso aqui é importante, ó. É. Tira tudo isso aqui e volta às aulas. O bom seria tipo de mesa em mesa, se tivesse um tempo, né? Sim. Ou de dois em dois meses, ajudar a criança a organizar as coisas assim. Ainda mais né? As crianças menores, né? É. E as maiores também. Ou então, mesmo se não der de mês em mês ou de dois em dois meses, como por exemplo aqui em casa, a gente não consegue. Mas assim, igual no início do ano, né? Início, meio e fim, né? Início, meio e fim. Apesar então, que fim já... No início não, porque o... É, o início tá novo. O início, na verdade, a gente organiza. É. Então no meio, né, você pode fazer, igual a gente tá fazendo aqui, você vem, faz essa brincadeira reagindo, sabe? Fala, ó, não tá legal não, ó, não gostei muito não, porque não ficou muito legal, você precisa melhorar mais, a partir de agora melhora mais assim, esse assado. Você pode olhar mais a questão da letra, do aluno, do seu filho, sua filha. Isso é interessante demais, né? E não é só pra gravar.
É mesmo pra você fazer dentro de casa e junto com seus filhos. Pode fazer com o sobrinho, com o neto, com quem que você tiver aí. É bom que incentiva, né? É, agora bolsão. Bora ver pro bolsão. Ô, gente, aqui o trem deve tá... Aqui, ó, o coisa ficava aqui, ó, e a cordinha soltou. Soltou aqui, ó. Tá só um negócio pendurado aqui, ó. Meu Deus. Vou começar aqui por esse caderno, que é o caderno dela de artes, né? Que é o pequeno. A capa aqui, pra quem não viu, no o Mickey início. Assustador. O Mickey da Shopee. Esse foi o primeiro capa que eu fiz, por isso ficou feinho. Ai, Jesus. Vamos ver a letra aqui. Isso foi no começo. Ah, no começo tá flor, né? Tá uma frozinha. Uma frozinha pequenininha. E como é que foi você usar esse caderno diferente de artes aqui? Porque geralmente o de artes não é assim. É. Ele é maior, igual o de Sofia. Ele é com coisinha de lado, mas foi assim. Posso falar a verdade? Eu gostei muito mais desse caderno em pé assim do que daquele lá. Eu acho que daquele lá fica muito desorganizado. É. Caderno, capa, e aqui você conseguiu dobrar bonitinho, ó. É, você falou que não gosta muito que fica dobrando, mas eu consegui até dobrar. Esses dois que eu fiz. Segundo bimestre. Mas aqui até que você dobrou organizado, tá vendo? É. Que ele não tá passando pros lados. O que eu falei é porque, assim, tem uns, igual o caderno de Sofia, tava colado, passando pra cá, entendeu? Ficava torto as dobraduras. Tem que saber dobrar direitinho. É, então... Esse aqui, gente, ó, olhando assim, tá aprovado. Porque também só foi poucas folhas que foi usado. Foi porque só tem na segunda arte. Eu gostei desse caderno, que ele é bem colorido, bem, ó. Minha professora também gostou do caderno. Achei muito interessante esse caderno aqui. Aprovado o caderno de artes. Vamos aqui. A mochila pode até estar... A mochila pode até estar precária. Mas eu vou falar um negócio. Nos cadernos eu tô tentando me organizar ao máximo. Mais folha. Nada com nada. Essa daqui é uma prova de um colega dela que ela ficou de entregar e esqueceu. É. Eita, eita. Vamos aqui pro próximo caderno, que é o de... Educação física, ensino religioso e inglês. E ensino religioso. Ensino religioso. Tem isso aqui. Atividade. Mais atividade sem colar. E que uso... Uma coisa que eu tô reparando é que, assim, Dora melhorou bastante a letra dela. A letra dela, na verdade, eu não... Tava bem precária, né, Dora? E querendo ou não, gente, às vezes a gente quer... A gente, claro que a gente tem que exigir dos nossos filhos, assim, melhorar cada vez mais, né? E principalmente a letra. É, mas uma coisa que eu percebo é o seguinte. É, eles fazem de uma maneira quando eles são mais novos e de quando eles vão crescendo, eles vão tendo mais responsabilidade... Eles vão entendendo que eles realmente, aquele caderno, aquele trem não tá bonito. Eles vão melhorando automaticamente. Mas tem uma coisa. Eu nunca melhorei a minha. A minha, desde quando eu era menor, até hoje, continua... Não continua bonitinha, não. E eu não consigo fazer uma letra bonita, não. Mas, enfim, deu pra vocês entenderem, né? A mensagem. O horário era desse caderno aqui, ele arrancou a faixa. Ele arrancou, né? Bora, ó, aí as letras tá bonitinha, gente. Aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Eu acho essa letra de forma muito bonitinha. Isso ainda foi no começo do ano. É, então, deixa eu já passar pra cá. Inglês, só tem esse de educação física, eu acho. Ah, tá. Quais são essas folhas? Deixa eu ver aqui a outra. É, já passou pro cirilo, já peraí que tá falando inglês. Aqui, tem as de inglês. Vamos ver aqui. O que, que você aprendeu de inglês? Olha, olha essa capa. Essa capa aqui ficou bonita, viu? Sofia ficou fez muito caderno, bonita essa capa. A capa do caderno de artes dela inspirada nesse. Ficou bonito, ficou bem interessante, né? Mesmo do ano. Bonita. E os títulos. Uma coisa que Dora também fez bastante esse ano foi os títulos. Né? Ela fez a. É esse título mesmo que fala, né, Dora? Ela, cada vez, ela foi fazendo. Se você fazer um título diferente, assim, você vai ficar mais inspirado. Aqui pra você ver, ó. Tá vendo? Esse aqui ela fez de bolinha. E o outro aqui ela já mudou, ó. Já. Nossa, isso deixa bem colorido, bem... E aqui ela usou foi caneta e lápis de cor, né? Foi, marca-texto. Ó, essa letra como é que ficou bonita? Letra de... Como é que chama?
é possível, mas ela é aquela letra mais deitadinha. Ó, mãe, a rotina que a gente faz, acordar, levantar, escovar os dentes, tudo em inglês aqui e na frente português. Legal, viu, Dora? Gente, aqui... Agora, símbolo religioso aqui. Essa capa aqui também foi a capa que ela ensinou a fazer nos shots que postamos aqui pra vocês. Que, por sinal, viralizou, garoto! Tá com quantos milhões? 4 milhões, não é? 4 milhões. De visualizações, essa capa que Dora fez aqui no shorts. Já deixa aqui nos comentários também pra nós, se vocês querem que Dora traz, mostrando mais capas. Como e fazer títulos. Mais capas e títulos, que Dora ama fazer essas coisas, gente. Foi. Inclusive, esse Mickey aqui que ele desenhou foi Sofia. Foi Sofia. Deixa eu ver. Tá bem organizado, eu só não gostei muito desse tanto de atividade sem colar. Isso aqui me tira do sério. É muita atividade. Você tem que colar. Eita. Oh, eita. Uma atividade sem fazer. Deixada. Porque aqui eu tinha feito um título feio que eu não gostei. E aí não tinha como voltar, né? Tava feio. Aí eu fui lá, arranquei um pedaço de uma folha e colei aqui. Oh, meu Deus. Mas o que aconteceu com essa atividade aqui que tá sem fazer? Nada, não. Dora, eu quero uma explicação. Você esqueceu de fazer, você faltou esqueci, no dia. Pois é, então você tem uma tarefa enorme pra fazer aqui nessas férias suas. Aí, ó, já tem atividade, tá? Querida. Pode pegar. E acabou, tem aqui uns nomes, epa, uns nomes aqui escritos no final da folha. Isso é respostas de atividades que eu vou passar depois. Esse caderno aqui. Cola. Cola. Esse caderno aqui também está aprovado, inclusive, ele tá bem assim, tá um pouquinho sujinho aqui, mas também é normal, né, por causa das mãos, vai pegando assim, mas esses dois cadernos aqui estão aprovados. E eu achei esses cadernos menores, melhor de organizar. Uhum. Olha o tanto de prova aqui, gente. Esse aqui também é, Dora? Isso é... De alguém ou é seu? As pessoas. Olha o que vocês veem, o tanto... De provas que tá, que ela tem que entregar pros colegas dela que faltam. Algumas é minha, quer ver, ó? Brincou de dedo, hein? Ok, esse é meu. Pois é. Mas a maioria é que ela tem que entregar. Mas papel rasgado, meu Deus. A pasta. A bendita pasta. A bendita. Olha só, essa pasta aqui é aquela que achou que foi no mês de... Não foi abril, Dora? Abril, maio? Uma coisa assim, que o fichário dela tava abarrotado de folhas. Foi mês retrasado. Tava bem cheio. Foi mês retrasado, né? Tava muito cheio. Então, ela resolveu tirar, porque já não tava dando pra fechar assim direito mais, né? É. Então, nós veio aqui, nós até mostrou pra vocês, tirando as folhas e tudo mais, nós colocou nessa pasta aqui, ó. Quem assistiu o vídeo... Vai lembrar aí. Mas eu vou mostrar aqui por cima, tá? Porque, assim, esses aqui eu já vi, mais ou menos, no dia que eu ajudei ela. E nós tiramos, na verdade, eu acho que foi as folhas do primeiro e segundo bimestre. Foi só do primeiro. Então tá aqui a de português. Ó, uma dica pra vocês. Essa pasta aqui é aquela pasta portfólio, tá vendo? Acho que é que fala. E aí tem os plásticozinhos, vai encaixando cada matéria dentro de uma. Tira essa daqui, Dora. Aqui, ó, português, um bloquinho, tá vendo, ó? A letra aqui mesmo, gente, ó, tá? Bem bonita. Tá aprovado, papai, a letra dela? Tá. Aqui tem o de matemática também, ó. A de matemática também. A letra também tá bem bonitinha. Isso foi no primeiro trimestre, tá, gente? Lembrando que eu vou olhar aqui a outra como é que tá a situação. Tem ciência, geografia, história, acabou. Porque as outras é no caderno, né? Então ficou aqui mais saquinhos pra gente poder colocar mais matérias, né? Os outros que for coisa lá, né, Dora? E lembrando que eu já usei 3 blocos. Esse é o terceiro bloco que tá no meu fichário de folhas já. E eu tenho mais 2 lá guardado. Que no dia que a gente comprou os materiais, a gente comprou quantos? 4 e veio 1 no fichário. Foi. Aí tem um do fichário lá e daqui a gente comprou. Aqui tem mais atividades dela, mais prova. Essa daqui é de matemática. É, Dora, um tanto, né? Matemática, inglês, história, geografia. Isso é certo das matérias.
Tirando português. Mas se quer só de marcar o xizinho. É, na face. A régua dela tá novinha. Tá, dá pra usar ano que vem. Graças a Deus. Régua não é uma coisa que eu uso muito. Os livros que ela tá levando. Aqui tem 3 livros. Aqui tem de história, matemática e geografia. Faz muita atividade no livro, Dora? Não pode escrever no livro. Não pode? Não, só tem... Se você quiser fazer atividade no livro, você tem que copiar no caderno as questões e depois de responder. Então, porque vai dar pro ano que vem pro outro aluno. É isso? Uhum. O de Sofia já é diferente. O de Sofia já é pra fazer atividade no livro. Mas esse passa bastante atividade no livro pra ela. Quando ela vem, eu também fazia no livro. É. Agora, vamos pro temível... Ixi, ainda falta estojo, hein? Vamos ver o que, que você tá com medo aí. Não é, não. Tá com medo aí? Eu canto sus. Vamos ver. O fichário dela olhando assim por cima. Tá bonitinho ainda, né, gente? Eu não gostei, é porque esse aqui, ó. É aqui, ó. Aqui dos ladinhos ele tá soltando, né? Tá. Ó. Tá vendo? Teve uns descascadinhos. Aqui também. Dos lados. Mas eu acredito que isso é normal. Já deixou ele cair? Não. Já sim, um dia. Lá na escola com as folhas caltou. Ah, não, foi o ano passado. Foi o outro. Eu tô confundindo com o outro fichário antes dela. Esse aqui, o bom dele é que ele é mais resistente por causa das argolas. E se ele cair, ele não abre. É. Quer água? Não. Você vai parar de soluçar? Não. Bora lá. Aqui dentro, acho que isso é borracha ou o quê? Que borracha. Borracha colada? Vamos lá. Ela tá fazendo o seguinte. Antes de ir para a divisória, ela põe um bloco aqui na frente e vai usando. Ela, você tira a folha e faz, por exemplo, ah, é português agora. Você tira a folha e faz o tanto de matemática português e coloca aqui. Quando você chega em casa, depois você coloca na matéria. Eu pego a folha e escrevo o tanto de português. E aí, quando acaba de eu copiar, eu já coloco aqui dentro da divisória logo. Pra não precisar ficar fazendo esse trabalho, tendo esse trabalho em casa. Sim. Só que esse aí eu saio com pressa. Aí eu só deixei. Então tá, esse aqui. É um pouco... De português, o título também tá uma gracinha, ó. Tá bem feitinho. Ela sai fazendo uns detalhezinhos. Bem interessante. Uma coisa que eu percebi também, que no 7º ano, eles não ficam escrevendo o nome da escola o tempo todo. O de Sofia... Tá o tempo todo lá escrito o nome da escola. Por isso até porque que eu não mostrei pra vocês muito de perto. É, teve até algum comentário perguntando assim, Paty, mas por que não pode mostrar o nome da escola? Não é nenhum tipo de documento, não tem nada a ver. Tem, gente, a questão de mostrar o nome da escola é mais por questão de segurança, né? Pessoal também. É pessoal, é uma coisa que não tem necessidade de ficar mostrando, entendeu? É. Aqui o de Dora, não, eu tô vendo aqui que não tem muito, não tem escrito, nem nas atividades não tá tendo, só mesmo nas provas, né, Dora? Uhum. Que tem escrito o nome da escola. Então, aqui essas atividades aqui. Fazer. Antes de voltar pra escola, né, Dora? Essas folhas aqui foi as folhas que a gente comprou pra você? Foi. Nem tô agora lembrada. Agora é só o bloco. Aqui é só o bloco, gente, ó. E aqui... Ah, os adesivos tá tudo aqui. Esse daqui tá, eu tenho todas as aulas do fichário. Mas você já teve um outro bloco que você usou, não teve? Teve. Então que tá aqui, ó. Ixi, tá abarrotado de coisas também. Mas esse aqui eu vou voltar pra cá, né? Porque são coisas que... A minha história... Mais atividade, cruzadinha. Dora, sem fazer, Dora. Eu quero saber o que tá acontecendo. Mas vocês não... gastam uma folha pra poder escrever nome de aluno. Não, não, é porque esse aí eu ranco. Esse aqui, depois utilizo essa folha pra mais. Meu Deus. Só que você esquece da folha. Isso aqui é se caso você faltar, você levar. E também se caso eu quiser sair mais cedo. Aqui, mais atividade? Uhum. Atividade, mas tá feita. Essa aqui também tá feita. Também bem. Isso aqui, ó, é pra... Deixa eu ver isso aqui. É, tem como... Montar. É pra montar, pra você colorir. Isso aqui é o mundo, você monta e cola no caderno. Aqui temos mais adesivo, que esse também... Esse tá quase... Nem, mas tem bastante adesivo aqui ainda. E aqui tem esses negocinhos de colocar aqui no fichário, ó. Que, lembra inclusive... que eu falei pra vocês desses bichinhos, ó? Eu não gostei muito deles, por isso que eu não tô usando. Eu já até decorei aqui os 3. Porque ele fica saindo. O único que sobrou foi o de matemática. O resto aqui, ó, já saiu. Mas o bom é que eu decorei. Português, matemática, ciências, geografia
História e reforço. Vamos lá, né? Outro Mickey da Shopee aqui. Aqui o Mickeyzinho dela, você. Gordinho esse aqui. Mas tá com a boca cheia comendo alguma coisa. Ai, meu Deus do céu. Uma coisa que eu quero observar aqui pra ver se Dora tá sabendo lidar é com as folhas, se não tá rasgando, sabe? Ela começa a rasgar. Sim, inclusive, é. Uma aqui tá com... É, durex, ó. Aqui, ó. Tá vendo, ó? Disso aqui que eu tava falando, Zinho, ó. Uhum. Sobre soltar, ó. Só que a maioria acho que já tá assim, viu? A maioria? Você tem que tomar cuidado. Com o bichinho. As folhas perdem tudo. A letra aqui também tá bonita. Ah, é dela? A gente fez assim, ó. Ela me deu a folha do fichário dela e eu dei a minha. Aí a gente ia copiar uma pra outra, entendeu? Uhum, entendi. Aqui também tem outro Mickey, ó. Deixa eu ver. Esse aí tá pensativinho. Esse também tá bonitinho. Todos tá bonitinho, né? A gente fala que é Mickey da Shopee, mas é pelo fato de que tá um pouco diferente do original. Só por causa disso, mas não tá feio, não. De matemática aqui. Eita, uma folha aqui rasgada. É que eu usava de rascunho. Mais uma de rascunho. Olha, mas eu não tô entendendo por que que tá. Olha aqui, esse vago todinho aqui. É porque eu esqueço. Nossa. Esse aqui é de ciências. O de ciências. Esse Mickey tá, ó, original, hein? Tá vendo aí, esse ó? Ficou alegre. Esse aqui também. Bonitinho. Esse é o de ciências. O que eu mais gostei, gente, foi os títulos que ela faz, né? Os desenhos que ela faz dos lados. E duas coisas que eu não gostei foi porque ela tá deixando folhas vagas pra passar pra outra. Isso desperdiça folha. E outra coisa é porque algumas folhas também estão rasgadas assim, ó, e tá soltando. Esse é o detalhe aqui, ó. Usa folha pra poder ficar treinando a letra, né, dona Dora? Mas a letra dela tá ok. Gostei bastante da letra dela. Tá bem organizadinho. Tem aqui o de geografia, que ela tem aqui duas capas, que essa aqui foi a colega dela que deu ela. E aqui foi ela que fez outro Mickey. E aqui você gosta do Mickey, hein? É. E aqui ela fez um globo. Esse Mickey ficou meio estranho, ele ficou cabeçudo e com as orelhas pequenininhas. Aqui ela fez um globo e o nome, ó, o título aqui ficou bem bonitinho. Ficou. Aí, gente, a letra dela tá ok, gostei bastante. Aí, ó, mais espaço. Dora, você tá desperdiçando folha demais. É que eu esqueço. Olha aqui, ó. Olha aqui esses desenhos, esse aqui eu gostei de fazer os desenhos. Ficou bonitinho. Mais folha. Como é que você vai me explicar isso? Você, agora, a partir desse meio do ano pra lá, você não vai poder deixar essas folhas mais, não, vai acabar demais. Sim. Aquelas folhas que você tá, tem que durar até o final do ano. Tá bom. Né, Rosinha? É. Porque se você ficar deixando aqui, vai acabar mais rápido. Já acabou as atividades. Essa aqui é a próxima que eu for. Você vai usar essa. Você tem que usar essa. Aí de quando você deixa isso aqui, pega e fica usando a nova e vem põe ela aqui. Não dá, esqueci não dá. Esqueci de olhar aqui. História, também tem um Mickey bonitinho aqui, com a capa toda... Colagem. É colagem, isso aqui foi reaproveitamento, né, Dora? De algumas folhas aqui. Sacola de pão, essas coisas. De pão, essas coisas assim. Bem interessante. A letra também tá bonita. Até que eu achei que mesmo que a do início do ano pra agora tá do mesmo jeito. Eu não achei que você mudou, não. Porque tem gente que muda muito, né? Do início fica aquele capricho. Eu vi isso ano passado. Aqui, português aqui. É reforço de português. Ah, é outro português. Uhum. Olha esse negócio, como é que ficou bonito. Como é que você fez isso? Com as canetinhas mágicas de Sofia. Olha como é que ficou bonito. Duas cores. Matemática, isso aqui é aula de reforço, gente. Porque lá na escola dela tem aula de reforço. Mais folhas sendo desperdiçadas por aqui. Misericórdia! E é muitas. Ditado. Beterraba. Cadê? Eu vi um nome aqui. Uma coisa que o mozinho gosta. Cadê? Pra mim, eu tinha lido foi torresmo. É o primeiro ainda, não? Não, a ferradura passada era caramba de caranguejo. Eu escutei açude. Aí, a palavra era açude. Ah, tá. E aqui, não tem mais nada. Isso é coisa... Lista dos nomes da sala dela lá. E é isso. O ficharo dela... Eu achei que tem que levar aos poucos,
Eu achei que tá assim, ok. É só essas coisinhas que eu falei pra vocês mesmo, que eu falei pra ela melhorar. Que seria não escrever nas, em folhas novas. Sempre olhar pra ver se não tem folha lá faltando completar, né? Porque senão fica... Eu esqueço. Fica ruim, né, gente? Porque gasta folha à toa, né? Só vai gastando sem necessidade. Vocês estão achando que acabou? Não acabou, não. Ainda temos aqui, ó, o estojo dela. E antes de abrir o estojo, deixa eu ver o que é que tem aqui mais. Aqui, ó, os bichinhos. E os bichinhos do ficharão, acho que foi, vai parar. É, não caiu mais nada aí, não. Só aqui no meu colo mesmo. Até que não tem mais nada, não. Só um ciscozinho de nada. É, né? É um leque que ela fez lá na escola. Então vamos aqui abrir as bolsinhas. Qual bolsa você quer que eu abra primeiro, Dona? Esse aqui, que é o mais esse. Esse primeiro? Ah, o primeiro eu vou avaliar aqui, né, gente? A situação da bolsinha dela, que tá bem suja. Vai ter que tirar aqui já e pôr pra lavar. Pra você ir já com ela limpinha, ó. Essa bolsinha, ela é muito boa, gente. Bem resistente. A bolsinha de Sofia também é da mesma e tá tudo ok com ela. O zíper tá ok também. Meu Deus. A bolsa... Papel até aqui dentro da bolsinha. Deixa aqui. Ela tem mania de pegar. Não, não acabou, não. Maioria nômica. De papel acabou. Mas dizendo ela que a maioria aqui é nome dos colegas que ela fica anotando. Nota. Continha. Mas por que você fica colocando na bolsinha, Dora? Eu não sei falar. Quando chegar em casa, eu vou jogar fora. E nunca joga. Só vai acumulando. Gente, olha a situação dessa mesa. Isso tudo tava dentro aqui, ó. Eu acho que era por isso o peso. Vamos ver aqui dentro. Tem mais papel aqui, ó. Do Trident. Tem o coisinha ali. Isso aqui tá quebrado, Dora. Por que tá fazendo aqui? É porque o panda fica aqui junto. Aí eu uso decoração. Cadê o panda? Mais papel, ó. Ah, tem caixinha de grafite aqui sem nada. Menino, que tanto de coisa. O apontador tá sujermo. Ô, Dora. Ó o tanto de cisco. Ô, mãe. Que isso? Uma gatinha. Não, aqui, você sujou ela, Dora. Ela ficou suja. Um detalhe aqui. A canetinha azul, não sei se ela tá aí, acho que Sofia... Aqui, ó, essa aqui, ó. Ela ficou sem tampa um pouco, um tempo, e olha o que ela fez aqui. Nossa, derramou tudo. Pintou o estômago. A borracha dela, gente, até que tá desgastada, né? Porque ela foi usando. Nossa, eu acho que eu sou até coçada, olha. Acho que essa poeira aqui. Tem outro lado ainda. A borracha dela tá intacta, né? Tem o stand dela aqui. Ela usa lapiseira. Ó, minha garrafinha quebrou, e aí... Guardou o negocinho e ficou com... Da bolsa aqui. O preto. Deixa eu ver aqui o outro. Os lápis de cores. Esse é lápis de cor e... Menino do céu. O Marco também tá sujo. Os lápis dela. Você não andou pegando nenhum da minha bolsinha, não? Pegou? Não. Eu peguei... Eu só tava aqueles que... Dividiu. Aí, ó. Olha, agora... Não. Agora presta atenção nisso aqui, ó. Vixe. Presta atenção nisso aqui, ó. Dora, meu Deus. Tá apontando aí dentro? Gente. Os colegas falam, cadê a lixeira? Você abre a bolsinha aqui. É isso que acontece? Gente, acho que é. Sim. A lixeira sumiu, a bolsinha de Dora. E isso porque ela tem apontado. Ó, que tem aqui a caixinha, né? Eu posso explicar. Ah. É porque foi... Meu apontador um dia, ele tava muito cheio. E aí eu tava sem grafite, a minha única opção era o lápis. E o lápis tava desapontado. Foi lá, a professora não tava deixando ninguém levantar. Aí minha única opção, meu apontador tava cheio, não tava querendo apontar. Minha única opção foi jogar aí dentro. Sim, mas posso falar uma coisa? Aqui não é só de um lápis, tá parecendo mesmo que você saiu emprestando sua bolsinha como lixeira pra todo mundo. É porque eu emprestei o apontador. Aí você tá... Mas então basicamente foi isso. Ela despejava o apontador aqui de todo mundo. Mas foi só uma vez e foi tudo aquilo que tava aqui dentro, que tava cheio. Tem de todo tipo de lápis. Verde, azul, preto, cinza. Sangue de Jesus, Dora. Essa bolsinha aqui, ó, minha filha, pode reprovada. Lavar ela.
Essa... A bolsinha tá reprovada. Você reprova, você? Reprova. Então eu não vou falar é nada. Deixar com o bolsinho. Você reprovou, então tá reprovada a bolsinha dela. O que vocês acham, gente? Tá reprovado? A sua bolsinha também tá desse jeito? Ou tá pior? Ou tá melhor? Qual? Ah, não sei. Não, eu tô falando com esse lá, moça. Ah, eu perguntando esse, será a sua bolsinha aí tá melhor que isso aqui? Não tem essa bagunça? Tá desse jeito ou tá pior? Eu tô, assim, impressionada com esses materiais dela. Porque, gente do céu, é muita coisa pra uma mochila só. Tem que mostrar o detalhe da mochila, né? Verdade, ainda falta mochila. Eu acho que a mochila era o primeiro, né? Mas acabando aí, passou. Vamos ver aqui. A mochila dela, no caso aqui, só tá precisando mesmo lavar. Não tá rasgada, não tá com zíper ruim e nem nada. É só mesmo lavar, né, gente? Então, nós finalizamos aqui mostrando pra vocês esses materiais de Dora, como que tá no meio do ano. Ah, uma coisa aqui. Sabe o meu marca-texto azul desse aqui? Ele parou de funcionar porque ele acabou a tinta. E esse aqui também já tá acabando a tinta. E aí, gente? O que, que vocês acharam desses materiais de Dora? Como que tá a situação? Meu Deus. Tô com o nariz coçando. Também. Essa poeira aqui, ó. Você vai arrumar essa toda essa bagunça aqui. Bom, gente, nós já vamos ficando por aqui, né, Dora? É. Arrumar a bagunça agora, gente, que não tem outra opção, não. Porque como é que vai ficar aqui? Dora vai pôr, vou já aproveitar e colocar essa coisa lá pra fora pra poder pôr lavar, colocar pra lavar. Uhum. Dora vai juntar esses cadernos dela, tudo empilhadinho, colocar lá na mesinha no quarto. Guardar esses lápis aqui numa outra bolsinha. Acho que tem outra bolsinha reserva, não tem? Tem. Lá dentro, coloca lá por enquanto até ser lavado essas aqui. Uhum. E depois, quando tiver tudo limpinho, ela vai arrumar e vai levar de volta pra escola, né? Bom, eu espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar em mais esse vídeo. Muito, muito obrigada pelo carinho sempre. Deixa aqui embaixo sugestões de vídeo pra gente. Fiquem todos na paz e nós te esperamos no próximo vídeo. Tchau, gente. Grande beijo e abraço.